Ai, ai, meu Deus. Puta merda. Rapaz, que perigo, hein? O bicho pulou do passaguá e acertou o dedo. Que bicho perigoso. Ainda bem que não farpou. Só entrou a ponta da garateia. Eu travei o dedo na hora no peixe. Mas tá aí. Aí. Ó, paveda. Ó, meu filho, vai crescer pra dar trabalho pra nós depois.